Perguntaram sobre o Ranger, né? Mano, o Ranger. Assim, no depois do crime, eu até achei algumas frases dele estranhas, tá ligado? Eu reagi, tipo, opa, o que, que é isso? Não sei o que e tal. Porque ele falou umas ideias de tipo, ah, o pensamento é no, si no segundo split, né? Algo assim. Eu não me lembro exatamente com as palavras dele, então eu parafrasear ele pode ser meio perigoso, né? Porque eu posso colocar palavras na, na boca dele. Mas, mano, jogadores velhos, assim como o Ranger, como o Team, né? E tal, eu acho que todo mundo cria expectativa deles vencerem um campeonato, né? Então, por exemplo, se tratando do Ranger e se tratando ainda que ele tá em um time pica, que é a Los grandes, o caralho é quatro, você só espera a vitória, entendeu? Não teria outra coisa a não ser isso. A lógica do Ranger foi que o meta é favorável para Loud e para Pen e que a Lois ainda precisa evoluir mais. Logo pareceu que ele guivou o split mesmo. Não, givar o split não, né? Eu só não, não entendi muito as frases dele. Eu fiquei tipo meio assim, né, conforme ele ia falando. Mas de fato, né, esse esse meta, ele favorece muito a Pen e favorece muito a Loud também, né? Sem sem falar que tanto a Pen quanto a Loud estão vindo de uma base que era igual a do time anterior deles, né? A PEN só mudou o Bivoy e... e só, né? Só a Loud e só o Root, tá ligado? Então, com essas mudanças assim, mais pontuais, eles acabam tendo vantagem mesmo num geral dentro da competição, né? Isso é um fato. Mas, mano, eu acho que assim. Inclusive, véi, é muito engraçado, né? Porque quando a Los Grandes eles estavam fodarásticos, ganhando de todo mundo e tal. E algumas vezes eles trolavam aqui, outra ali. Eu era muito cobrado no Twitter pelos fãs da Los Grandes, né? Porque a nossa comunidade, ela gosta muito de fazer mal ao mensageiro, né? E não a pessoa que mandou a mensagem. Então eu falava: Olha, eu acho que o Lava ele vai ser inconstante. E eu era depenado. O meu Twitter era só tipo, você é muito R4 ruim, L1 não L1 é à toa LX que não joga mais LOL, o Lava é God, o Lava é LCK player. Aí o Lava, ele teve um split inconstante, entendeu? Aí os, os fãs sumiram um pouquinho. Sumiram. Agora, eu lá no, no Depois do Crime, o que que eu falei? Eu falei, eu acho que é, é muito verdade, né? É o mais sensato. Lois Grandes vai vencer contra a Fúria. Para mim é praticamente impossível a Luz Grandes vencer, é perder contra a Fúria. Eu acho que é uns 70-30 pra Luz. Só que contra a Pen, eu sinto que, pelo que a Luz Grandes mostrou, eles não teriam gameplay para bater de frente com a Pen. Óbvio, é cenário BR, tudo pode acontecer, é tudo muito volátil. <laughs> isso é um fato. Mas quando eu falei isso, eu tava esperando abrir o Twitter e ser bombardeado, né? Mas agora os fãs da, da Loud estão assim com o pé atrás, né? De defender os players. e serem à toa. Ultimamente eu tenho sentido muito desânimo no Ranger. Parece que ele tá meio sem perspectiva, decepcionado com o nível do time, especialmente dos coreanos. Mano, pior que. Claro, antes de eu, de eu, de eu falar, eu já vou adiantar, né? Isso é muito achismo, isso não é certeza. Mas eu também tenho sentido um desânimo assim, off-topic no ranger. Eu não sei explicar como e aonde que eu senti isso. Aonde exatamente, né? Mas eu também senti o ranger, tipo, meio baqueado, talvez. Desanimado, não, mas baqueado. Sentido. Bota fé.